13o salário do INSS. Tem pagamentos que vão atrasar. Eu vou explicar para vocês o que muitas pessoas querem saber sobre o calendário de pagamentos do 13o salário. Já que veio greve, já que o próprio INSS fez um comunicado que teve atrasos de pagamentos e nesse mês então se prepara para você entender todos os detalhes saber quem vai ter direito como será esse pagamento e que atraso é esse que está confirmado é um comunicado oficial do INSS inclusive do DataPrev que é o órgão responsável por pagar os aposentados e pensionistas do INSS esse é um vídeo muito urgente para você entender que atraso nos pagamentos que vão acontecer nesse mês meu nome é João Adolfo de Souza, eu sou especialista em finanças e você está na João Financeira TV, o maior canal de financeira do Brasil. Portanto, se você gosta de boas informações para não ficar preocupado ou preocupada aí com falta de informação, se você recebe o benefício do governo federal para você saber dos seus direitos. Se você é uma pessoa que gosta de saber dos seus direitos e não quer mais perder dinheiro por falta de informação, esse é o lugar certo para você, gente. Se inscreve nesse canal, aperta o botão do inscrever-se, ativa o sininho de notificações e assim você não perde nada desse conteúdo que é muito importante para você e para sua família. Olha só, eu vou começar explicando aqui sobre o calendário completo do 13º salário, o 13º salário do INSS, quem vai ter direito, que atraso é esse que está acontecendo, está preocupando as pessoas e a of informação oficial do DataPrev. Vamos começar bem do início para você ficar mais tranquilo e mais tranquila. Olha só, o DataPrev e o INSS fizeram um comunicado oficial que poucas pessoas sabem. Afinal, todos os meses há um atraso nos pagamentos. Que atraso é esse e quem já está sofrendo com isso? Principalmente as pessoas que têm o empréstimo consignado e encaminhado. Nesse mês, há um módulo chamado de maciça. O que é isso? Gente, olha que legal você ter conhecimento e saber. Todos os meses o INSS passa por um processo de maciça. Que é o processo deles fazer o carregamento de todas as folhas de pagamento, fazer os cálculos, colocar novos aposentados, novos pensionistas. Então, ele para durante cinco dias de processar novos pagamentos de empréstimos consignados. Então, presta muita atenção. O atraso, que inclusive já aconteceu nesse mês, agora é chamado de maciça é o período em que o DataPrev, que é o órgão responsável por processar as suas folhas de pagamento, ele para de processar os pagamentos de empréstimos consignados. Nesse mês foi entre o dia 6 e o dia 10. Por isso que já tinha muitas pessoas preocupadas que encaminharam o seu empréstimo que era para ter sido pago no mesmo dia, na mesma hora, principalmente nas pessoas aí que encaminharam com a João Financeira e ficaram apavoradas que não estava saindo esse pagamento. Porque estava no período de maciça. Nesse mês foi do dia 6 até o dia 10. Então atrasou já esses pagamentos para quem tinha a receber sobre os empréstimos consignados. Mas, João, e o 13o salário? O que é que acontece agora? Tem relação, tem atraso pela greve que está acontecendo com os servidores no pagamento do 13o salário? Para isso, a resposta é não, não atrasa o pagamento do 13º salário relacionado à greve. Muitos vão receber agora, eu vou explicar as datas e quem vai receber só em novembro. Então, presta muita atenção. E eu preciso lembrar você que para você ter mais conhecimento também, você precisa entender das suas finanças. E se, claro, você gostar de saber das suas finanças e quer participar de um lançamento exclusivo que a João Financeira vai lançar para os aposentados. Ganhar mais dinheiro com as suas finanças e ainda ter uma oportunidade de renda extra. Já pensou? Primeira no Brasil. Vai ser lançado agora, a primeira oportunidade para você. O link azulzinho vai estar tá aqui. Entra no grupo, porque esse lançamento vai ser em breve, está imperdível, porque afinal todo mundo quer ganhar dinheiro, né? Todo mundo quer renda extra e quer entender das suas finanças. Então, entra no grupo ali que você vai saber disso. E do 13o, então, olha só o decreto que está na tela aí, é a notícia oficial, para vocês ficar tranquilos, gente. Não precisa se preocupar. O que diz aqui no Diário Oficial da União do Decreto 10.999, do dia 17 de março? Para todos os beneficiários, a primeira parcela corresponderá a 50% sobre o valor do benefício devido no mês de abril e será paga juntamente com os benefícios dessa competência. Eu quero colocar para vocês aqui. Já vou pesquisar aqui, já vou colocar o calendário completo, porque muitos não vão receber no dia 25 de abril e ainda alguns vão receber aí somente no mês de novembro. Vamos procurar aqui o calendário completo, o item a produção vai mandar já para nós colocar na tela e você vai entender, porque alguns recebem no dia 25 de abril, como conforme está o calendário final 1, alguns vão receber aí no dia 26. Então aí esse calendário está onde? Está no blog da João Financeira. Todo esse calendário da primeira parcela, todo mundo recebe para quem recebe um salário mínimo, conforme está aparecendo aí o calendário do blog da João Financeira, o melhor blog de notícias do Brasil. Se você não acessou ainda o blog, acessa lá. Está aí as datas da primeira parcela, da segunda parcela. Mas não está aqui descrito quando vem aí o benefício sendo pago em uma parcela única no mês de novembro. Aí está gerando muitas dúvidas e eu vou explicar agora para você ficar tranquilo e tranquila, OK? Aperta o botão do like quem está gostando do vídeo aí, que tá entendendo tudo, que não vai atrasar o pagamento do 13 terceiro que é para ficar tranquilo, mas alguns são, vão receber em novembro. E quem são essas pessoas? Todos os novos beneficiários, novas aposentadorias, novas pensões que começaram a receber a partir de maio vão receber em uma parcela única só, numa paulada seca, lá em novembro, o 13º salário. Mas quem tem direito ao 13º salário, gente? Olha só, é auxílio por incapacidade temporária, auxílio acidente, aposentadoria, pensão por morte, auxílio reclusão. Então, são cinco grupos que têm direito ao 13º salário do INSS. Quem fica de fora disso? Quem não vai receber de jeito algum o 13 terceiro salário, em duas situações. Quem já fez o adiantamento lá no começo do ano, inclusive eu dei essa dica aqui para não fazer. Quem é que estava naquele vídeo lá? Escreve aqui. Eu estava naquele vídeo e não fiz antecipação. Quem é que seguiu o meu conselho? Portanto, essas pessoas que seguiram o meu conselho e que não fizeram antecipação vão receber. Quem fez antecipado, se lascou. Não vai receber o 13º e ainda, infelizmente, por enquanto, o BPC Loas os beneficiários do BPC Luas, não recebem o 13º porque eles não têm direito ao 13º salário do INSS. E por que algumas pessoas estão apavoradas que não está aparecendo na folha de pagamento o 13º salário? Precisa ficar claro, a partir do dia 18, o data prev roda as folhas de pagamento. Então fica tranquilo, fica tranquila que depois do dia 18, entre o dia 18 e o dia 20, que é o dia de processamento, vai aparecer para todo mundo na folha de pagamento. Então, Fica tranquilo, fica tranquila que vai aparecer para você também. O calendário completo, 13º salário dos aposentados, está aí na tela para vocês conferirem, está lá no blog da João Financeira. E se você tiver alguma dúvida também, deixa o seu like aqui nesse vídeo, compartilha. E claro, pode comentar aqui que eu vou tentar responder o máximo de pessoas possíveis para ajudar você e a sua família. Então não esquece de se inscrever nesse canal, entrar lá no grupo para não perder o primeiro curso para renda extra de aposentados e pensionistas. E para você entender tudo sobre as suas finanças.